Muito bem, já estamos começando mais um programa Receita de Sucesso. E hoje estou aqui na Joyce Barbearia. É os nossos parceiros, é quem cuida do meu visual, do meu cabelo, da minha barba. Estou aqui com o meu cabeleireiro, o Jonathan, meu xará. Vamos lá? Vamos, claro, vamos dar um cuidado do seu cabelo especial aí para apresentar o programa. Bora lá então. E agora aqui no estúdio eu quero agradecer a Joyce Barbearia, que são os nossos parceiros. E hoje eu estou com convidados super especiais aqui, inclusive aqui na mesa hoje com o nosso convidado, o prefeito Vilmar. Muito obrigado pela sua presença, juntamente com a primeira-dama. Vocês hoje vão abrilhantar esse programa e a gente vai contar a história, a receita de sucesso de vocês. A sua receita de sucesso, prefeito, juntamente com a primeira-dama. E nós temos aqui também esses caras aqui que... Você estava me contando aqui um negócio. Rapaz, Dilmar e Diogo. Olha só que invocado. Dilmar e Diogo. E me contando aqui que já lançou um projeto aí, já teve 13 milhões de visualização. 13 milhões de visualizações. Ô prefeito, mas os homens estão sendo bem vistos, hein? Rapaz, esse é bonito, né? Quando o caboclo é bonito, o povo já dá uma olhada. Será que é por causa da beleza física? Pô, a gente acabou de ficar bonito agora, né? Mas, com esse elogio, né? Uma receita de sucesso aí, que 13 milhões não é todo dia. Não é todo dia que consegue, não. Ou estiver no Big Brother, né? Ou então... Eles têm sucesso, vão dar certo. Mas, gente, a gente está falando de receita de sucesso e hoje eu estou falando que nós estamos com um convidado muito especial, que é o prefeito Vilmar, prefeito de Aparecida de Goiânia. E nós queremos saber um pouco da sua receita de sucesso, viu, prefeito? Já falei com o senhor em outros momentos, em outras entrevistas, e conheço um pouco dela. E agora nós queremos que o senhor conte para o nosso público essa sua receita, essa sua trajetória. Como foi que o senhor chegou até aqui, ser prefeito de uma cidade igual a Aparecida de Goiânia, que, eu não sei, deve ser hoje um dos maiores desafios, mas até chegar até aqui, existe uma trajetória. E essa é a sua receita. Creio que eu acho que a receita de sucesso minha é como do Dilmar e do Diogo, a sua receita de sucesso, cada um tem sua receita. O difícil é ter o bolo pronto. Mas eu nasci em Goiânia, fui logo muito cedo, meu pai se separou da minha mãe, a gente passou muita dificuldade, minha mãe lavou roupa para os outros. O senhor é de Aragoiânia? Do biscoito duro. Rapaz, biscoito duro. porque o senhor estava com uma intimidade tão, assim, com eles aqui, em relação à Bahia e tudo, que eu cheguei a pensar, falei, será que é da prefeita da Bahia? Porque eu identifiquei muito com os meninos, eles são bons, né? Um papo São. bacana. E tem uma história de vida aí para contar pra gente também, bacana, faz a gente identificar com as pessoas. Então, nasci lá em biscoito duro, de uma família muito pobre, muito aguerrida, muito vontade de vencer na vida. E fui camelô, fui vendedor de radinho na Porta Serra Dourada. Tem essa história do radinho. A do radinho é interessante, porque eu estava lá no Serra Dourada vendendo um radinho, eu ia para o Paraguai para cuidar da minha família, e como você já foi também, e nesse Paraguai eu visualizei os radinhos, eu imaginei que aquilo podia vender no Serra Dourada. Eu trouxe, eu fui o primeiro vendedor de rádio na Porta Serra Dourada. Eu já trouxe de lá e já foi vender rádio. Aí vendi os radinhos no Serra Dourada, deu certo, foi uma coisa que deu certo e eu fiquei por lá. E interessante que eu estava lá no Serra Dourada e o Maguito gostava muito de futebol. Olha, governador Maguito, senador Maguito. E o tempo passou e Deus trabalhou na minha vida e eu virei vereador com esse cara, eu virei secretário dele e hoje eu estou sucedendo ele. Então, é uma história que realmente me orgulho muito de onde eu cheguei, de onde eu vim e onde eu cheguei. Nós estamos falando aqui, então, de uma receita de sucesso que, na trajetória dessa receita, dessa construção, houve, então, o cruzamento aí de caminhos com Maguito Vilela. A gente imagina que, poxa, eu estou na porta, no Serra Dourada, vendo aquela escadona, vendendo um radinho para as pessoas que queiram ouvir o jogo, e o Maguito lá dentro, a gente imagina que estava tão longe, né? E o Maguito Vilela, que nos deixou por uma fatalidade, pela Covid,
morreu como um grande amigo meu, um grande conselheiro, um grande amigo, um espelho para mim. Então o senhor o conheceu lá vendendo... Não, lá eu não conheci ele, né? Eu estava lá na porta vendendo o radinho, eu via no radinho, o Maguito chegou no estádio, queria muito. Sim. Lá eu não conhecia, eu conhecia ele exatamente em Aparecida. E ali parecia um universo muito distante. Distante. Rapaz, É igual a distância que eu... Na época ele era o prefeito de Goiânia, de Aparecida? Não, ele foi ser prefeito de seguida em Aparecida, né? Depois desse período ele foi prefeito de Aparecida. Foi ser prefeito de Aparecida. Eu encontrei com ele em Aparecida, ele era candidato a prefeito, e eu em outra chapa fui candidato a vereador, bati a eleição também, eu já tinha sido vereador várias vezes. Fui vereador 4 vezes, eu fui presidente de bairro, fui assessor de vereador, fui secretário. Mas foi depois do radinho. Isso, depois do radinho. Fui presidente da Câmara, fui vereador, presidente da Câmara, secretário, vice-prefeito e prefeito. Eu sou o único político da cidade que ocupou todos os cargos possíveis na cidade. Eu acho que não vai ter outro, né? Porque a cidade se agigantou. Eu acho que um presidente de bairro dificilmente vai sair hoje de um presidente de bairro e chegar onde eu cheguei, num espaço de tempo muito curto. 26 anos eu cheguei a prefeito de Aparecida de Goiânia, saindo ali de presidente de bairro a prefeito da cidade de Aparecida. O senhor hoje atribui essa sua receita, esse seu sucesso, né? Porque é gostoso de ouvir, né, a história dele. Ele vai contando, a gente vai vivenciando. O senhor atribui a que fator? Qual foi a sua sorte? Não tem sorte. Na verdade, muita gente acha que é sorte. Não, sorte é ganhar na Mega Sena, eu nem jogo. Sorte é ganhar na loteria. Então, é determinação, foco, trabalho e a bênção de Deus sobre a minha vida. Então, eu acho que o fator predominante de eu estar onde eu estou, eu sou um projeto de Deus para chegar onde eu cheguei. Que maravilha, e é bom ouvir dessa forma aqui. A gente está falando aqui sorte, é claro que a gente brinca todos os programas, a gente fala sobre sorte, porque muita gente acha que depois da receita pronta, porque nós estamos falando aqui de uma receita de sucesso pessoal, de uma pessoa que saiu lá do camelô, sendo um camelô. Das ruas de Goiânia, né? Das ruas de Goiânia. Quem que eu lembro da Discatel ali na Rua 7? Eu tinha meu tripézinho, eu trabalhava lá em cima vendendo um reloginho lá, em frente à Discatel. Que hoje ninguém faz disco mais, hoje está tudo no YouTube, então, nas redes sociais. E chegar onde chegou, né? Sendo prefeito aí de uma cidade muito importante aí para o nosso estado de Goiás. E nessa trajetória, prefeito, houve um momento em que o senhor conheceu a primeira-dama e falou assim, opa, peraí, que essa aqui vai fazer parte da minha receita Essa tem uma receita de sucesso. Eu conheci ela era costureira, há 10 anos atrás. Costurava lá na casa da mãe dela e tudo, e acabou que os nossos caminhos se cruzou e hoje nós construímos uma família. O senhor precisou fazer uma camisa? Falou, opa, peraí. Não, eu tinha uma chacrinha, ela foi com uma amiga, a gente se conheceu nessa chacrinha e acabou que quando Deus prepara as coisas, e hoje nós somos casados há 10 anos, temos uma vida... ela tem 2 filhos, e eu tenho 6 filhos, nós temos 8 filhos e 2 netos, então... Não é poucos filhos, velho. É, só 8. Só 8, porque a gente já decidiu... Como que é o transporte da família? Esses filhos, cada um já está criado e cada um conduzindo seus próprios carros, ou tem que levar todo mundo numa van? Não, eu até vi um caso interessante dessas pessoas que tinham vários filhos, são até gêmeos no meio, que usavam uma van para levar para a escola. Não é o caso da gente. Os nossos filhos são criados, temos filhos casados. A dificuldade maior de gerir é uma família. Né? Tem a dificuldade maior de gerir uma família. E que na prefeitura, que ele tem, a administração dele é com muito amor, mas ali ele tem muita questão técnica, está muito bem amparado com a equipe técnica, inclusive deu sequência, muita coisa que já estava acontecendo. Para você ter uma ideia, o secretariado, grande parte do secretariado que nós temos hoje na secretaria, que vieram do Maguito. Passou pelo Gustavo e continuou comigo, que são pessoas que são comprometidas com a cidade de Aparecida. A gente observou uma estabilidade muito grande que eles estão da administração de Aparecida. A cidade de Aparecida é muito bem gerida. Secretariado, pessoas comprometidas. E quando eu digo secretariado, é todo mundo. Daquela pessoa que faz, do limpador urbano até o prefeito, estão todos comprometidos com a cidade. A cidade de Aparecida é uma cidade que cresceu, mas não perdeu o sentimento interiorano. Daquelas pessoas que todo mundo se conhece, todo mundo se ama, todo mundo se gosta na cidade. Ainda mantém aquela essência, né? Essência. E eu quero perguntar aqui para a primeira-dama, como é o prefeito, né, Vilmar, o prefeito de Aparecida, como é o prefeito e quem é o Vilmar em casa? O Vilmar, eu sou suspeita de falar dele, né, amor? Eu sou maravilhosa, um pai maravilhoso, um avô extraordinário. Então, me acolheu muito bem quando eu o conheci e a gente se conheceu e Deus preparou ele para mim e eu para ele.
Então, eu sou grata a Deus por isso. E quando se junta as nossas famílias, vira uma festa, né? Porque nós temos muitos filhos, vêm os netos e os amigos, e acaba que a nossa família é muito grandiosa. E eu sempre falo que o coração dele é tão grande, que ele gere tão bem a nossa casa, tão quanto faz gestão na prefeitura. Então, ele é esse homem acolhedor, carinhoso, de coração grande, e acho que por isso que a gestão dele tem dado certo e vai dar muito mais. Gente, que maravilha. Olha só, a estrutura familiar, ela é parte fundamental. É base, né, Gle? Né? É Então, base quer pra dizer, todo qualquer mundo. pessoa que está hoje gerindo várias outras famílias, é importante essa estrutura aqui, né? Inclusive, nós temos aqui 2 receitas de sucesso. Vocês não são daqui de Goiás. Vocês tiveram que deixar famílias, tiveram que deixar o estado de vocês, a cidade de vocês, e vir para poder tentar a carreira de vocês aqui. Inclusive, pelo que eu já observei, já alcançou o sucesso, 3 milhões de visualização. E como é isso para vocês? Na verdade, não é fácil, né? Como o prefeito estava falando aqui, tudo tem uma dificuldade por trás. Mas se a gente for focar só na dificuldade, pensar, é difícil, eu não vou chegar lá, a gente nunca consegue. A gente tem que acreditar primeiramente em Deus, né? Em nossos familiares, nossos pais em primeiro lugar, porque se não fosse eles, a gente não estaria aqui. Tiveram o apoio jamais. dos pais? Demais. Porque tem muitos artistas também que às vezes o pai não pensa, não vai nessa, não, é muito difícil. É uma trajetória bem complicada, não é todos que conseguem. Então, às vezes, os pais não querem, né? Não, vai fazer outra coisa. Mas no caso de vocês tiveram. Vocês são irmãos? E de sangue, não. Todo mundo acha que a gente é irmão. Todo mundo pergunta se é gêmeos, né? Mas, na verdade, não. Somos só amigos mesmo e moramos na mesma cidade, vizinho um do outro. E o apoio dos nossos pais foi fundamental na nossa carreira, hein, Diogo? Demais, hein? Porque, na verdade, minha mãe é cristã, ela sempre teve medo, né? Medo, assim, não do que a gente ia fazer, mas medo, assim, tipo, do mundo. Vocês vão, esse meio é complicado e Tipo tal. aquela música do Zezé de Camargo? Isso. Isso. E meu pai foi sempre quem a gente aprendeu eu aprendi com ele, né? Ele sempre gostou de tocar violão, me inspirei bastante nele. E aí minha mãe tinha esse medo, mas para onde vocês vão, tal, tem que ter muito cuidado, aquela coisa toda, medo do mundo, mas assim, se é isso que você quer, se é isso que você sonha, então segue em frente, eu dou total apoio. Aí no seu caso, Diogo, foi a mesma situação, também os familiares apoiaram? Bem parecido. bem Já Meu pai- sentiu que vocês meu tinham pai talento e que realmente poderia ganhar o mundo, né? Foi bastante apoio. E- Da minha mãe e do meu pai. E como que vocês se encontraram e perceberam que vocês poderiam ser uma dupla? Vocês, um cantando de cá, o outro cantou de lá, opa, acho que dá certo, como que foi? Eu, na verdade, comecei a cantar primeiro, já cantava em barzinho lá na cidade, região e tal. E aí a história é um pouco longa, mas a gente vai tentar resumir aqui. O engraçado é que eu era doido para formar uma dupla sertaneja. Mas o que acontece? Na região nossa, na Bahia, é bem difícil você encontrar duplas. Você vai encontrar cantor solo, cantores de axé, pagode. Que é um perfil musical diferente, né? Arrocha, e é assim, uma loucura, tipo assim, é diferente demais. Sai uma dupla sertaneja, gostar de cantar sertanejo romântico, raiz, como a gente gosta, lá da Bahia. E aí eu falei, cara, eu preciso montar uma dupla sertaneja, o que é que eu vou fazer? Aí eu fui no YouTube e coloquei lá meu telefone e falei, preciso de uma dupla, ou preciso de uma segunda voz urgente. E aí veio vários comentários, galera do Goiás, galera de São Paulo, eu falei, bicho, mas é muito longe pra mim. O Diogo foi lá, Logo ali do o lado? comentário, ele falou, eu sei fazer um pouquinho de Rapaz, tá segunda parecendo voz. aquele namoro de internet, não é, prefeito? Aí ele falou, eu sei fazer um pouquinho de segunda voz. Mas aí eu vi um DDD 71, que é o DDD da Bahia. Eu falei, caramba, mas não vai saber fazer segunda voz. Aí onde eu me enganei. Aí chegou lá, o homem é modesto. Aí demorou um tempo, eu não respondi. Eu falei, cara, 71, DDD 71 e tal. Eu não quis O responder. número já é sugestivo, é um 71, É né? um 71. É um 71, eu digo, eu vou deixar quieto e tal. E aí passou uma semana mais ou menos, eu não respondi o comentário, ele ficou com Vai vergonha fazendo porque eu difícil, não fazendo ia... difícil. Ele foi e apagou o comentário. Eu disse, Diogo, era pra você deixar isso vai ficar pra história. Ele apagou o comentário. Ele foi e chamou no meu WhatsApp, mandou o mesmo texto. Eu sei fazer um pouquinho de segunda voz. Eu falei, caramba, aquele cara do YouTube de novo, agora no WhatsApp. Acho que ele pensou, ele não respondeu no YouTube, mas agora ele vai responder. Aí já era 10 e pouca da noite, eu deitado, tava com minha esposa, e ela falou assim, cara, por que você não abre o áudio pra você ver o que é? Talvez é isso que você tá procurando, uma dupla. Eu falei, não, mas... é um contato, é um DDD 71, a galera daqui e tal. Eu acho É um que, assim, 71. eu acho que assim, realmente a pessoa aí gosta de música, mas não é o que eu estou procurando, que eu quero uma segunda voz, um dueto sertanejo, uma música sertaneja.
E aí tal, abre o áudio, não abre, resolvi abrir o áudio. Depois minha esposa insistiu tanto, eu abri o áudio. E aí eu tava cantando aquela, quem sou eu sem ele? Não, pode cantar, puxa aí. Sou Ué. eu. Quando chegou no refrão, eu falei, caramba, meu Deus, é isso aqui que eu tô procurando. Achei o homem da minha vida. Achei o nome da minha vida. Eu, em vez de responder logo ele, não, fiquei namorando com áudio. Repeti o refrão toda hora, falei, caramba, é isso que eu tava procurando. Aí falei com ele assim, ô, você é de onde? Ele falou, sou de Pojuca. Eu, como de Pojuca? Você é daqui da Pojuca? cidade? É. Pojuca, inclusive, quando ele falou Pojuca, o prefeito já identificou. O senhor conhece Pojuca? Não conheço, é só de nome. Porque quando ele falou sobre você, Bahia... É, porque a gente sabe que é Bahia, eu conheço. E aí ele falou, sou daqui de Pojuca, tal, eu vejo você cantar sempre. Aí eu falei com você no YouTube, você não me respondeu, tal. Aí eu falei, cara, vamos marcar um ensaio aqui, 10 e pouca da noite. Como que E como ensaiar foi o esse horário? ensaio? Mostra agora cantando. Eu quero ouvir cantando. bora. Inclusive, vou ali acudir meu amigo que está ali no churrasco, Vamos. o churrascolino. É. Aí vocês podem puxar uma... Pode sim. sim. Vamos puxar a tua vida por um beijo? Bora? Vamos. Uma das mais pedidas no nosso show. Que a gente Então vai ama lá, cantar. vai lá, que eu quero ver. Agora. Prefeito, presta atenção. Vamos ver se é bom mesmo. Difícil O demais. senhor vai ser o jurado deles. E te amar Eu assim. tô fora, tá doido? Amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar, Pra não te perder, vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Quase uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tem uma saída: fazer você ficar de vez na minha vida, perto dos meus olhos e do coração. Era isso que eu tava procurando. Eu te amo, eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, os meus sonhos é você. Eu te amo, é paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo e quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo e quero ter você pra mim. Era isso aí que eu tava procurando. Obrigado. E eu vou te falar, até o prefeito tá batendo palma aqui, viu? Aí eu Obrigado, puxei as obrigado, palmas, hein? o caminho é bom, pô. Tá doido. Obrigado Gente, demais. mas é isso mesmo, isso é história de sucesso. Prefeito, quando a gente escuta uma história dessa aqui, a gente vê que é isso mesmo, né? É muito semelhante às histórias de quem fez sucesso. É força de vontade, determinação. E, por falar em força de vontade, nós não estamos com o Churrascol aqui hoje, porque ele viajou e deixou o nosso amigo Churrasco Lima. É Churrasco Lima, né? É, Churrasco Lima. Na verdade, o Matheus é amigo nosso, tá aqui hoje, falou assim, não, vamos assar essa carne lá, que eu quero é estar lá no programa com vocês. Matheus, vem cá. Qual que é o maior desafio de assar carne? Olha aqui pra você ver, tá pegando fogo. Ô, Glei, Não deixa queimar? Vai lá, você tá Mas, assando, ó a responsabilidade, você tá assando carne pro prefeito. eu quero vir cá um dia assar a carne, que eu vi porque não tem muito traqueiro contra aí, né? Eu vou assar uma senhor carne viu por lá? dia. O senhor viu Eu vou lá? vir um dia. Aí vai vir o Vilmar, então, assar carne. Isso, Ó, verdade. prefeito, isso aqui é um compromisso que o senhor tá fazendo, tá Moço, registrado. Vou marcar o dia. Melhor Aí eu não vou vir pra dar churrasqueiro que entrevista, eu quero só fazer. O Anderson tá mexendo lá, o que é Anderson? É pra ele focar na gente aqui, né? Não, vou orientar ele aqui, ó. E o senhor traz o cinegrafista também, que ele tá puxando a câmera aqui. Não, o cinegrafista é o melhor do Brasil. Tem outro não. Aí tá juntando os dois aqui pra ver se dá meio churrascol. É isso. Mas, gente, falar em churrasco, eu quero agora agradecer o Jonas, que é o nosso parceiro lá do Supermercado Cabral. Jonas, mais uma vez você arrasou. Não é o churrasqueiro dos artistas que está aqui, mas é um artista churrasqueiro. Porque. Churrasqueiro do Gustavo Lima ainda. É churrasqueiro do Gustavo Lima, gente. ó. Claro aí. Não, então eu vou falar pra você, não tem que pagar aquele negócio lá que direitos autorais, porque. Tem, ué. Pra mim ainda. Não, então o trem que tá ficando caro. Jonas, lá do Supermercado Cabral, de Itaberaí, é quem está patrocinando aqui a carne pra gente. Inclusive, eu quero falar também agora com o Zuca. Tomaram seu microfone aí, Zuca? Pode ir. Aqui de vez em quando, prefeito, o cinegrafista cai.
Ele sai atropelando, sai passando em cima da câmera, mas o Zuca tá com o pessoal aqui, que são artistas bacana pra caramba. Então apresenta eles pra gente. Pessoal, bom dia. Pessoal que está em casa, pessoal que está aqui. Prefeito, prazer conhecer. Pô, fica sem entender, né? Bom dia, luz acesa. Nós estamos aqui com o Marcelo Augusto e Rafael. Só que antes de falar deles, eu queria agradecer o Gabriel Guerra, que a hora que eu liguei para ele, ele se prontificou na hora, largou o que estava fazendo e veio. Nós vamos marcar um programa para você vir também, para estar aqui com a gente, tá? Mas no ele final... pode até dar uma palhinha pra gente aqui, né? Dá, se você quiser, ele dá uma palhinha. Maravilha, maravilha. Você fez uma propaganda dele aqui. Rapaz, o cara me socorreu a hora que eu chamei. Né? E se você, rapaz, o cara é bom demais pra cantar. Ele tem um Mas trabalho dele também acontecendo aí, né? Tem. Participação do Jefferson Moraes, recente agora. Bacana. E eu tô aqui com o Marcelo Augusto e Rafael. Rapaz, esses caras, uma vez o empresário deles ali, o Kennedy, me ligou e falou, cara, tem uma dupla aqui, eu quero que você vai tocar com nós, lá no Simprão. Aí mandou a foto deles e falei, não, esses caras não é cantor não, velho. É mesmo, Não, rapaz? não é cantor, Você julgou o livro pela Julguei, capa? Esse tinha cara de cantor, não? Quero até pedir perdão aqui pra eles. Tinha cara de cantor, não? Tinha não. Não é bonitinho, Rapaz, Eles não estavam naquele estilo, porque o Zuca ele é todo estiloso. O Zuca é daquele modelo ali, ó, dos meninos aqui, ó. É o peitão aberto, é o botão, um botão solto aqui. Ele foi tocar pra nós guitarra, ele Eu achei que ele era o cantor. Rapaz. aí cheguei lá, beleza, né? Não conhecia eles, né? Montei meu setup, minha guitarra, meu violão e tal. Aí quando os caras começaram a cantar uns do Zezé de Camargo, eu tava tocando assim, Mas pera aí, é eles mesmos, né? não é eles, não estão dublando. Pensa nos caras que cantam bonito. Não, então vamos pensar, não. Vamos fazer eles cantar aqui, vamos, né? Porque vamos ver se é verdade Não, mesmo. agora vocês não fazem eu passar vergonha. Pega aquela moda doída e mostra aí pro nosso Brasil. Então vai lá, rasga a moda aí, que daqui a pouco nós vamos chamar os intervalos, o final da moda deles. Agradecer a oportunidade de a gente estar aqui. Obrigado de coração. A gente que agradece. Foi a primeira vez, a mais forte talvez, que alguém fez meu coração bater descompassado assim. Foi um tiro no olhar, tanta pressa de amar, e uma febre tão louca queimava na boca. Tive que me entregar. Foi a primeira vez, quem sabe nunca mais, pois ninguém soube arrancar de minha falta que você me faz. Fiquei tão preso nesse amor que não consigo me soltar. Quem vai secar meus olhos que estão cansados de chorar no mar? Amor assim é tão ruim, só vem pra machucar. É uma paixão que o coração não quer deixar voar. Amor assim não dá pra mim, é muita solidão. Eu preciso de alguém que não fuja do meu coração. Amor assim é tão ruim, só vem pra machucar. É uma paixão que o coração não quer deixar voar. Amor assim não dá pra mim, é muita solidão. Eu preciso de alguém que não fuja do meu coração. Eu preciso de alguém que não fuja do meu coração. Mas rapaz, você tá doido, vai fugir não, aí, ó. Não vai fugir do coração não, gente. Você já tá no coração de todo mundo aqui, eu tenho certeza disso. Obrigado. Agora eu quero falar pra vocês, dar um recadinho importante. Laboratório Mais é o laboratório que faz mais por você. Pessoal, inclusive eu quero agora chamar a atenção de vocês para falar sobre o Laboratório Mais. Laboratório Mais fazendo mais por vocês. E hoje está aqui nos
prestigiando com a sua presença. Muito obrigado do Césio pela sua presença aqui no nosso programa. Muito obrigado, Stephanie. Obrigada. E o laboratório está situado ali, próximo à Assembleia Legislativa? Isso, na Avenida Olinda, número 151, no Jardim Novo Mundo, aqui em Goiânia, ao lado da Assembleia Legislativa. E estamos esperando por você. Olha só que maravilha. Eu fiz os meus exames lá também, né, do César? Inclusive já ficou pronto, né? Já ficou pronto. Eu fiz num dia, ficou pronto no outro. Exatamente. E a gente enviou diretamente para você no WhatsApp. É rápido, né? Isso. Eu quero agradecer ao do César e a Stephanie pelo atendimento, pela qualidade do atendimento. E Laboratório Mais, fazendo mais por vocês. Há 13 anos no mercado, atuamos no segmento da construção civil. Somos reconhecidos pelo atendimento personalizado, entregas de qualidade, cumprimento de prazos e comprometimento com os nossos clientes. Transparência, confiança, segurança e resultados são os nossos valores. Via Bela Construtora, especialista em patrimônios. Para você que busca serviços especializados em martelinho de ouro, a Multimarcas Martelinho de Ouro é especialista em martelinho de ouro, funilaria, pintura em estufa, polimento e muito mais. Estamos situados aqui na Avenida Antônio Fidelis, setor Parque Amazônia, Goiânia. Venha e faça o seu orçamento com o Miguel, Multimarcas Martelinho de Ouro. Hoje estou aqui na Eletro Jorge para falar para vocês um pouco da história dessa loja que já está completando 30 anos. Uma loja de materiais elétricos que já é referência aqui na região do Setor Pedro, na Terceira Radial. Eletro Jorge Materiais Elétricos. Está aqui na Terceira Radial, setor Pedro Ludovico. Vem aqui e fala com o Jorge Filho. Hoje estamos com um quadro nos bastidores do sucesso, então eu vim até aqui nesse restaurante nordestino que é gerido, administrado. Estou aqui com o proprietário Alexandre. É um prazer estar contigo, muito obrigado por prestigiar nosso restaurante, né? O restaurante nordestino foi criado aqui no bairro Parque das Laranjeiras. Tudo começou praticamente, a gente é de uma família de Brasília, né? A nossa família nasceu junto com Brasília. Nós viemos de uma família de jornalistas, né? É onde a primeira jornalista mulher foi a minha avó, Vera Lúcia. A sua avó foi a primeira jornalista mulher no Senado de Brasília, a fazer programa de televisão e rádio. Aí depois nós lançamos o jornal Classe A, que anos depois se tornou a revista Classe A, uma revista que parou em Brasília, mas praticamente com 48 anos. A revista Classe A é da sua família? É da família. Foi fundada pela minha mãe, que foi inclusive... Não, gente, olha aqui para vocês verem. Aqui é a foto da sua mãe. Minha mãe, viva ainda, foi formada em Direito pelo presidente Juscelino Kubitschek, né? Aqui é ela e o presidente Juscelino Kubitschek. Olha para vocês verem a tradição dessa família. A vinda para Goiânia foi maravilhosa. Aí eu montei meu primeiro restaurante, que foi um bistrô chamado Zeus. Zeus, muita gente também se lembra do restaurante Zeus. 4, 5 anos no setor oeste, ao lado do Castro Hotel. E depois que começou a ficar pequeno, a gente queria montar uma coisa maior. Aí fomos montar o restaurante nordestino. Porque as pessoas às vezes veem a gente depois já com uma casa montada, acham que aquilo ali nasceu pronto. Vê um negócio desse tamanho aqui, fala, puta que pariu, o cara já lançou, acertou de primeira e o cara tá arrebentando, o cara foi inteligente. E na realidade não é nada disso. Aqui tem muito esforço, tem muitas noites sem dormir, tem projeto. Essa casa aqui foi desenvolvida. Então tudo isso que você está me falando são ingredientes da receita de sucesso. Com certeza. Não, eu falo que assim, o sucesso ele vem como uma caminhada. A gente é igual faculdade. Você não entra hoje e já se forma e sai ganhando dinheiro. E a mesma coisa no comércio. O comércio é muito importante as pessoas entenderem que
é dia após dia. Essa fala sua é muito importante porque, principalmente o pessoal de casa, muitas pessoas que querem empreender, querem entrar nesse ramo, ou seja, outro tipo de negócio, ele tem que entender que é um processo. Com certeza. Você já não chega a abrir uma casa dessa e ter o público que você tem hoje da noite pro dia. Não, com certeza não. Você tem que ver que quando você abre, primeiro a gente tentou fazer uma pesquisa de mercado para saber o que o goiano estava faltando para ele. Foi onde nós chegamos perguntando, pesquisa, a gente viu que assim, que existe hoje. Se você olhar em Goiânia, você vai ter uma grande quantidade de nordestino que veio, fez riqueza aqui, tem o seu comércio. E que trouxeram essa cultura para cá. Trouxeram a cultura e não tem um lugar que os representa. Foi aí que eu decidi montar um restaurante mais ligado à parte nordestina. O clima aqui é gostoso. Aqui você às vezes está aqui no restaurante, daqui a pouco vem macaquinhos pulando. Olha só. Porco-espinho passa na rua de noite. Então assim, as pessoas parecem que você está no interior. Que maravilha. A parte da Laranjeira, para mim, eu falo assim, que é uma casa que me acolheu, o pessoal aqui. Outra coisa do Parque da Laranjeira, o povo aqui é muito antigo que mora aqui. Então, você fala com pessoas que convivem aqui há 40 anos. Tradição. Seus clientes aqui são aqueles clientes que se mantêm. Com certeza. E isso tem sido, acho que o sucesso vem daí. Vem de você trazer essas pessoas para perto. Aqui as pessoas vêm, contam a história dela. Aí já encontra com um amigo que está na outra mesa e vai bater naquele papo. E é isso que é gostoso. Porque quando eu larguei a parte de jornalismo para vir para a área da culinária, era justamente porque era a forma que eu encontrei de continuar tendo esse contato com o povo. Você não só é um empresário, você vivencia isso aqui na sua personalidade, na sua família, o seu dia a dia, é viver isso aqui. Bom, é isso. Eu quero agradecer a presença de vocês, eu quero convidar todos, a população de Goiânia, a conhecer o restaurante nordestino, a sentir a explosão de sabores que é remeter aos pratos nossos nordestinos e que, com certeza, as pessoas vão sair daqui diferente de como chegar. Como não poderia deixar passar, né? Agora eu convido você e a sua equipe a degustar os pratos nordestinos. E hoje você irá provar o prato mais vendido hoje, que é o baião de 2. É o carro-chefe? É o carro-chefe, juntamente com a muqueca de pintado de rio. Uma coisa, entender, nossos peixes, nossas coisas aqui, são de origem, é o nosso pintado de rio com camarão. E vocês vão depois dar opinião do que vocês acham do prato que vocês vão degustar. Vamos lá experimentar, Vamos lá. Bora lá. Mandacaru, quando florar na seca, é um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca, que é sinal que o amor já chegou no coração. E a comprida não quer mais sapato baixo, vestido bem sentado, não quer mais vestir de mão. Ela só Gostou? Delícia. Tá aprovado? Aprovadinho. Gostou? Provado. Essa é a moqueca. Bora lá, pessoal. Essa é a moqueca de pintado, peixe de rio, com camarão. E tem aqui o baião de 2, você pôs o baião de 2, né? Que é uma delícia. Uma delícia. Gostoso, tá aprovado? Demais. Pode chamar o pessoal pra vir pra cá? Pode. Restaurante nordestino. O pessoal também quer pizza, viu? A saladinha aí. Maravilha, uma delícia. Haja colírio preto, olho vermelho, cê chorou o mês inteiro. Haja copo pra esconder sua expressão de desespero. Tá sofrendo, né? Nega não, tá sim. E vai piorar se não volta ligeiro pra mim. Haja colírio preto, olho vermelho, cê chorou o mês inteiro. Haja copo pra esconder sua expressão de desespero. Tá sofrendo, né? Nega não, tá assim. E vai piorar se não volta ligeiro pra mim. Maravilha, olha só. Já voltamos, inclusive nós voltamos aqui com o nosso ajudante do churrasco. Eu estou aqui com o Dr. Marcelo, que é o nosso advogado aqui do programa. Inclusive está usando essa camisa bonita. Fala pro público de onde que é essa camisa? Lá do Adalberto Camisaria. Fala aqui perto do microfone que você tá sem. Lá do Adalberto Camisaria. Adalberto é moda masculina. Eu também estou usando a camisa do Adalberto. Inclusive estou sem o paletó hoje para poder mostrar aqui a marca do Adalberto. Mostra aqui, ó. Tá no peito aqui, ó. Tá no coração. Então, um abraço pro Adalberto, que é quem está vestindo toda a equipe aqui do programa. Eu quero indicar para vocês, viu, meninos? Se vocês querem vestir uma camisa com qualidade, moda masculina com qualidade,
lá com estilo, elegância. Adalberto, cara, é fora de lógica. Adalberto. Prefeito, também quero indicar para o senhor. Encerrou, prefeito, não vou indicar mais ninguém. O que aconteceu? O que está acontecendo com a equipe? Acabou o tempo? Ah, porque acabou o tempo. Gente, vai acabar, a culpa não é minha não, olha lá, ó. Mostra que rapaz lá, ele que fica determinando o tempo aí, ó. A culpa é dele, ó. Então, posso continuar indicando aqui para o prefeito? Então, prefeito, ó, o senhor vai lá no Adalberto, moda masculina, e fala lá com Adalberto Júnior. Sabe qual que é meu sonho agora, velho? Você me dá o endereço do Adalberto, que eu gostei demais dessa camisa. O senhor gostou mesmo? Demais da Não, então vamos colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui na tela aqui, para o pessoal de casa também que gostou. Isso. Pode procurar o Adalberto. E para você que está em casa, a gente está encerrando aqui o programa Receita de Sucesso, mas a gente continua pelo YouTube, então você pode acompanhar a gente por lá. Prefeito, e voltando aqui na sua história, o senhor nos contou uma trajetória bonita. Eu quero parabenizar o senhor, porque são pessoas que passam por essa trajetória que o senhor passou, pelas dificuldades que o senhor passou, é que valoriza o ser humano, que valoriza as pessoas. E para gerir hoje outras famílias, para gerir uma prefeitura, você tem que conhecer essa realidade. Então isso aqui nada foi por acaso, eu tenho certeza disso. Tudo que o senhor passou já era uma preparação, e vocês falam muito em Deus, eu achei muito bonito em relação à união de vocês, já estava preparado por Deus. Isso tudo também foi uma preparação de Deus, eu tenho certeza disso. Gleico, hoje eu faço gestão numa cidade de 650 mil habitantes, então eu sou a esperança daquelas pessoas. Então eu estou preparado para gerir essa cidade, porque eu sou a esperança dessas pessoas que acreditam que eu posso fazer um bom governo, acreditam que eu posso suprir os anseios da sociedade, todas as áreas, infraestrutura, educação, saúde, desenvolvimento urbano. E o senhor conhece e meio esses ambiente. anseios? Eu conheço todos os problemas da cidade, a gente tem o conhecimento e estamos lutando para que nós possamos solucionar esse problema. E vamos solucionar esse problema. E por falar em preparação de Deus, Deus veio preparando gestores com qualidade para a Aparecida de Goiânia, que foi o que deu, assim, a Aparecida de uns tempos para cá, ela é uma outra cidade, né? Eu não sei se você sabe, a Aparecida, 11 de maio agora, que é a festa de maio, fez 101 anos. 101? Da primeira missa de emancipação política, quase 70 anos. Mas 101 anos de fundação da cidade. Aparecida... Teve essa primeira missa. A Aparecida, ela acaba sendo mais velha que Goiânia. Mais velho que Goiânia, mais velho da sua fundação. Na verdade, nasceu onde teve o Cruzeirinho, teve a primeira missa. Nós estamos agora restaurando a igreja para entregar, agora já é santuário para entregar no final do ano para a comunidade católica, toda restaurada. Vai restaurar a igreja? Já está sendo feita, uma obra de R$1.550.000. São emenda do professor Alcide, do Francisco Júnior, a contrapartida do município de R$150.000. E no fim do ano, porque ali está a história de Aparecida, ali teve vários casamentos, vários batismos, quantas pessoas que passou por ali, que foram abençoados pelos padres ali, e hoje inteira 101 anos. Então, muito orgulho de poder fazer a gestão dessa cidade centenária, que me orgulha muito, e sair de Aragoiânia para fazer a gestão de Aparecida. E muitas pessoas de Aragoiânia que me conhecem a minha trajetória se orgulham de ter um biscoiteiro fazendo gestão na cidade de Aparecida de Goiânia. O senhor tocou nesse assunto e eu já estou com a dúvida aqui, então já chegou no momento certo. Quando foi que a história do senhor se misturou com a história de Aparecida? Exatamente, eu saí daqui, como eu falei para você, que meu pai se separou da minha mãe, meu tio era gerente de uma empresa em Lusiânia, e a gente foi para lá. E aí tinha um primo meu... Então ainda criança? Ainda criança eu fui para lá. E aí tinha um primo meu, aí na maioridade já, um primo meu me convidou para vir ser camelô em Goiânia, e eu vim para casa dele aqui, lá no Jardim Alto Paraíso, e uns 7, 8 anos depois eu comecei minha trajetória política e hoje estou aí como prefeito da cidade de Aparecida de Goiânia. Então, que bacana, que palavra bacana. de hoje só tem uma, gratidão. Por gratidão. E nós estamos contando aqui uma receita de sucesso que na verdade é um exemplo de superação, um exemplo de história a ser seguidos e não só também a do prefeito. Primeira dama, né, que veio trazendo essa estrutura familiar para o prefeito, também para os meninos que vieram aí da Bahia, Em busca de um sonho, né, Gleico? Em busca de um sonho, de uma região que o sertanejo não é tão forte, mas eles se encontraram ali da mesma cidade, não se conhecia, mas se encontraram na mesma cidade e estão construindo sua receita também. E pra gente aqui é uma honra tá ouvindo essas palavras do prefeito, da primeira dama. Aprendizado pra gente, é uma aula pra gente, né? Demais, com certeza. Essa trajetória do prefeito e chegar onde ele chegou é a trajetória que vocês estão fazendo. Deixou a cidade de vocês, deixou a família e está construindo. E a gente estava falando no início, às vezes as pessoas veem o sucesso acontecer, a coisa acontecer, seja lá qual área seja, ou no meio artístico, ou no meio político. O retorno aqui não vai atrapalhar, não?
vê o sucesso acontecendo, o resultado bom acontecendo, muita gente só vê aquele momento. Aí fala, o cara deu sorte. Deu sorte. O prefeito tava É o falando. que eu brinquei com o prefeito aqui mais cedo. O senhor teve muita sorte? Isso. É muita persistência, muita fé em Deus, primeiramente, muita persistência e muita garra para poder chegar lá. Isso. Inclusive, quando eu brinquei aqui em relação à sorte dele, a gente sabe que o tamanho da estrutura de sorte que ele tem, ele passou pelo legislativo, ele conheceu toda a estrutura, então tem, de fato, autonomia para fazer o que eu posso sugerir. Igual o senhor fala, com muita autonomia. Eu sei onde eu preciso. Eu sei qual é o problema e vou resolver o problema. Isso. E isso é bom. E eu passei por 2 secretarias importantes. Fui secretário de governo, primeiro no Adamir Menezes, em 2001, e fui secretário do Maguito de 2013 a 2016, secretário de esporte. Fiz um baita de um trabalho em Aparecida de Goiânia. Olha só, essa autonomia. E vocês já estão onde estão, e com essa autonomia e determinação que o prefeito está falando aqui, segue, que pode ter certeza que o resultado é sucesso. Se espelhar nos bons exemplos, né, nos bons ensinamentos, isso eu acho que leva a gente para lugares infinitos onde a gente nunca imaginou chegar. Tipo assim, ouvir nossos pais, bons conselhos, isso vai levar a gente para lugares muito longínquos. Estrutura familiar. Com certeza. Gleice, eu quero te parabenizar. Você fez um programa aqui, cara, que todo mundo tem uma história de sucesso. Sim. Não importa de onde ele veio, para onde ele vai, onde ele chegou. Onde eu falei pro senhor, aqui sai cada... É aula. Aqui a gente tem uma aula de história de sucesso. Na verdade, a gente tem uma história bacana, a história dos meninos. Eu gostei demais dos meninos aqui do lado. Eu gostei bacana. Sua história, nós falávamos há pouco ali, é uma história bacana. A minha história se confunde com a história de muitos brasileiros que estão em busca de um sonho e é possível realizar esse sonho. Que bacana. E quando a gente vê um gestor público que está no poder público pensando dessa forma, então tem muitas histórias aí que vai depender diretamente dessa construção e o senhor vai fazer parte dela. Inclusive, prefeito, agora eu quero apresentar para o senhor mais uma receita de sucesso que está aqui conosco. O Zuca vai apresentar para a gente agora. Gabriel Guerra, mais uma vez obrigado, se pronto ficou de estar aqui. Gravou recentemente um trabalho, né? Gravei recentemente um feat com o Jefferson Moraes, chama Lágrima Planejada. Está disponível em todas as plataformas digitais aí para vocês escutar. Isso, e quem é o rapaz que está contigo? Rafael Matias, acompanha a gente sempre aí, meu irmãozão. Pronto, sejam bem-vindos. Rafael Matias está acompanhando aí, que toca... Sempre na viola aí, né? Esse aqui é uma viola? Violão. É um violão? Fala viola, mas violão. É, mas é bacana demais. Agora, eu quero até ver aqui o retorno deles aqui. Você pode cantar um pedacinho dessa música pra gente? Você não sabe amar, é uma flor que não tem perfume. Se não fosse o seu costume de brincar com meu coração, eu te daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar esse cara cheio de paixão. Faz um misão pra nós aí, faz. E tire seus olhos dos meus, eu não quero me apaixonar. Ficou em mim um adeus que deixou esse medo de amar. Eu já amei uma vez e senti a força de uma paixão. A gente às vezes se entrega demais, esquece de ouvir a razão. Não olha assim, não. Você é linda demais, tem tudo aquilo que um homem procura em uma mulher. E não olha assim, não, porque até sou capaz de atender esse meu coração que só diz que te quer. Que maravilha! É sucesso, não é, prefeito? Que é isso, cara? Obrigado, viu?
Eu quero agradecer a presença de vocês. Eu que Estamos agradeço. chegando aqui ao final de mais um programa. Quero agradecer a presença do nosso prefeito que está aqui, que deu uma aula, deu um show aqui, viu, prefeito? A gente tem muito artista aqui hoje, mas o senhor também é um artista, viu? O senhor brilhantou aqui o nosso programa. A arte está meio desgastada, mas eu tenho sobressaído nela. Brilhantou com a sua história, com a sua receita de sucesso e pode ter certeza, vai servir de exemplo para muita gente que tem vontade de chegar nessa receita, concluir essa receita, fazer essa receita que o senhor, essa trajetória que o senhor seguiu. E quero agradecer também vocês, tá? O desejo é que vocês alcancem cada vez mais longe e que estejam fazendo sempre cada vez mais sucesso. Esse foi o meu programa Receita de Sucesso. Quero agradecer também o Hernando, lá da República de la Pizza. A melhor pizza da região de Goiânia é a República de la Pizza. Então, vai lá no Hernando, procura aqui, vamos deixar aqui o endereço para você que quer comer uma pizza com qualidade. Eu sempre estou lá. Então, vai lá e me fala. No próximo programa vamos mostrar para vocês aí a pizza da República de la Pizza. Ele vai mandar aqui pra gente no próximo programa, viu? Tô esperando, viu, Hernando?